Um dos fundamentos do governo proto-fascista de Jair Bolsonaro é o fundamentalismo religioso. Inclusive, ele se serve deste fundamentalismo para implementar o seu projeto de poder, que é um poder autoritário. E, se pudesse, chegaria ao totalitário. Jair Bolsonaro busca isso desde o início, quando se fez batizar nas águas do Rio Jordão, quando criou o lema Brasil acima de todos, Deus acima de tudo, quando passou a citar alguns versículos bíblicos e quando se juntou a vários pastores e, com esses pastores, pede orações, pede bênção e defende uma religião fechada, tacanha, fundamentalista. É a história que se repete, já dizia Marx, ora como tragédia, ora como farsa. Porque na América Latina nós tivemos uma experiência muito dura neste campo e aconteceu faz pouco tempo. Foi a guerra cristeira ou cristiada no México. Espero que ela não se repita, mas às vezes ela vem agora como farsa. O que foi a guerra cristeira ou cristiada? Foi um movimento camponês, católico, atrasado, ignorante, fundamentalista, contra o Estado da Revolução Mexicana. Um Estado laico, agrarista, que defendia, por exemplo, a reforma agrária, e distribuía terra aos camponeses. E, ao mesmo tempo, separava a igreja do Estado, porque a igreja católica no México tinha tido um papel, ao longo dos 300 anos de colônia e ao longo dos 200 anos de república, de defesa dos interesses das classes dominantes. Pois bem, esse fundamentalismo cristeiro provocou o governo e provocou de tal maneira que eles mesmos fecharam as igrejas e disseram o seguinte para a população: o governo é ateu, o governo é contra Deus e, portanto, a partir de agora, não temos mais missa, não temos mais enterro, não temos mais casamento, não temos mais batizado e as portas da igreja se fecharão. E o culpado disto é o mau governo. Este governo laico, este governo revolucionário, este governo que defende os interesses da maioria da população. E este povo cristeiro se levantou em armas, em nome de Deus, contra um governo laico. E o resultado foi uma longa guerra de 1926, julho, até 1929, julho também, em que morreram 90 mil pessoas. E o governo não conseguiu derrotar os cristeiros. E os cristeiros tampouco conseguiram derrotar o governo. E deixaram no país um rastro de morte, de sangue, de fanatismo. Tanto que, em 1929, quando a igreja assina um acordo com o governo, pressionado pelos Estados Unidos, com o apoio do Vaticano, alguns cristeiros continuam a luta, os mais atrasados, os mais fanáticos, e vão até 1938. Tanto é que eles são chamados de os últimos cristeiros. Sobre eles há um filme de um cineasta mexicano chamado Meyer. Quem liquidou os últimos cristeiros, fanáticos, fundamentalistas, ignorantes, atrasados, foi o governo de Lázaro Cárdenas, dando a eles a anistia, que baixassem das montanhas, ou então o exército os liquidaria. Muito bem, esta guerra cristeira vai continuar depois nos partidos políticos, vai continuar nas ordens religiosas que vão aparecer, e a ideia fundamentalista continua, e chegou até os dias de hoje, inclusive no México. No Brasil, nós estamos correndo um risco muito parecido. Quando este governo incentiva
o fundamentalismo religioso e cria ao redor de si um ministério que põe a Bíblia acima da Constituição, é a hora de tomarmos consciência que é preciso dar um basta a isso. É inconcebível que um ministro da Justiça, que assumiu ontem, André Mendonça, se diga servo. Ele não é servo, ele é um senhor. É inconcebível que ele chame o presidente proto-fascista de profeta. O presidente proto-fascista não é um profeta. Na atual conjuntura da pandemia, é um provocador de mortes. Por isso, nós estamos vendo o entorno do presidente, o seu ministério e as pessoas que são escolhidas tendo como critério o fundamentalismo religioso. Chegamos a ter ministros que tatuam no braço versículos da Bíblia, que tatuem artigos da Constituição, porque o Estado é laico. Por isso, nós temos que tomar muito cuidado. Atualmente, os pastores mais conhecidos no Brasil, como Edir Macedo, Silas Malafaia, Apóstolo Valdomiro, Pastor Soares, Pastor Feliciano, são mercadores da fé e vendedores de ilusão. O que que eles fazem com a religião? Acumulam fortunas. Tanto é que todos eles são ricos, muito ricos. E acumulam fortuna em cima do quê? Em cima do fundamentalismo religioso. Porque esse fundamentalismo religioso tira a razão das pessoas e faz com que as pessoas se guiem, não mais pela ciência e pelo conhecimento, mas pela palavra do pastor, que na atual pandemia que nós estamos vivendo, são palavras de morte. Se nós olharmos ao longo da história as grandes pandemias que nós tivemos, como a peste bubônica, chamada também de peste negra, na Idade Média, se nós olharmos a febre amarela, se nós olharmos o cólera, e se nós olharmos tantas outras pestes, chamadas assim, que tomaram conta da humanidade, o obscurantismo da Igreja, seja ela católica ou evangélica, este obscurantismo que se colocou contra a ciência, deixou, ao longo da história, rastros de cadáveres. Nós chegamos a ter um monumento em Évora, Portugal, uma igreja dentro de um convento, que é a Igreja dos Horrores. Toda ela não feita de tijolos, não feita de argamassa, mas de ossos humanos, dos seres que morreram com a peste negra, com a peste bubônica. Quando você entra nesta igreja, que é uma capela, você sente o que é o horror do fundamentalismo religioso. Que este monumento de Évora nos ajude a entender que o ser humano, que a sociedade, tem que se pautar pela razão, pelo poder que vem do povo, de baixo para cima, por uma sociedade em que a ciência, o conhecimento, nos ajude a superar os problemas. Por isso, nós, aqui no Brasil, nesta atual conjuntura, temos que tomar muito cuidado para que não tenhamos uma repetição da história na América Latina, não ontem como tragédia que aconteceu no México, mas hoje como farsa que pode acontecer no Brasil. Por isso, quando nós vemos determinadas imagens espalhadas aí pelo Brasil, sejam pessoas ajoelhadas, enroladas na bandeira brasileira, rezando, gritando, desesperadas, na frente do Palácio do Alvorada, pedindo a proteção de Deus para o proto-fascista, quando nós vemos pessoas ao redor da UFSC, rezando, gritando, implorando
contra o Estado laico, quando nós vemos que essas pessoas querem que o Estado abandone a laicidade e se torne fundamentalista religioso, a tal ponto que amanhã ou depois nós vamos ter aqui o que se teve na Espanha do Franco, que para ser funcionário público não basta um concurso, é preciso a apresentação da sua fé católica ou evangélica, é preciso condenar violentamente essas pessoas. É caso policial. Essas pessoas têm que ser detidas. O Estado, já que o protofascista não faz, mas aqueles que pensam o Estado dentro de um Estado laico, têm que tomar alguma atitude, e já, porque esse fundamentalismo é cego, é ignorante, ele atua contra as próprias pessoas. Tanto é que veja você o que aconteceu na Guerra Cristeira. Camponeses empobrecidos matavam outros camponeses também empobrecidos por terem aceito um pedaço de terra da reforma agrária que o Estado mexicano dava. O que, que diziam os camponeses empobrecidos atrasados? A terra que vocês recebem é roubo, é do latifundiário, o Estado tirou. Por isso vocês, camponeses, ao receberem esta terra da reforma agrária que o Estado faz, vocês estão em estado de pecado. Nem sequer na missa vocês podem vir em comungar, porque vocês estão aliados com o chamuco, que é o Satanás deles. Veja você o que é a ignorância, o fundamentalismo. É você acariciar o chicote que te pega no lombo. É você, pobre, defender o rico. É você não ter consciência de classe. É você, despossuído, a apoiar o possuído. É você, camponês sem terra, defender o latifundiário. É você se colocar contra o processo revolucionário mexicano, quando os camponeses verdadeiros pegaram em armas e disseram: abaixo as fazendas, vivam os povoados. O que, que diziam os camponeses fundamentalistas cristeiros? Vivam as fazendas. Deus está com eles. Quanto mais ricos eles são, mais Deus os protege e sobra alguma coisa para nós. Por isso, é fundamental que nós, no Brasil, nesta atual conjuntura, onde um presidente protofascista, Jair Bolsonaro, se apega, entre outros pontos, no fundamentalismo religioso, que isso seja enfrentado. E como é que nós vamos enfrentar? Seja nas instituições, cobrando delas a retirada de todos os símbolos religiosos de repartições públicas, seja proibindo que o presidente fale em nome de Deus quando se dirige à nação, proibindo que o presidente faça live com os pastores e atuando em todos os setores. Porque, digo, e não gostaria de dizer isso, este avanço termina sempre mal, porque chega um determinado momento e este conflito de ideias se torna um conflito de armas.